A história de Júlio César Uri Geller, ex-ponta esquerda do Flamengo, que entortava até pensamento. Júlio César da Silva Gurjol, mais conhecido por Júlio César Uri Geller, nasceu no Rio de Janeiro em 3 de março de 1956. O garoto Julinho teve uma infância difícil, como a maioria dos garotos de origem humilde, que sonha um dia em ser jogador de futebol. Ele acordava cedo para mais um dia de aula no extinto Colégio Parque Proletário número 3, na comunidade da Praia do Pinto. De manhã até o meio-dia, o menino aplicava dribles nos sóis, nas chuvas, nos olhares desconfiados das pessoas e duelava com a fome, seu mais duro marcador. Com uma flanela nas mãos, tentava convencer os frequentadores do clube de regatas do Flamengo a lhe dar uns trocados por ter dado um capricho em seus carros. Com 7 anos, ele começou a notar que as crianças, filhos da elite, que entravam no clube estavam todas de branco. Meia branca, short branco, camisa branca. Disposto a entrar no clube do coração, ele não titubeou e pediu que a avó costurasse uma roupa igual aos dos meninos ricos da Zona Sul. Júlio César fez o primeiro teste no futebol de salão, sem ser sócio. Já no domínio da bola, o garoto foi aprovado. Do futebol de salão foi um pulo para o pequeno Júlio começar a treinar nas categorias de base do Flamengo. Todavia, o clube da Gávea, na época, era totalmente para a elite. Daí decorria a necessidade do menino ter que pular os muros altos da Gávea para se juntar aos outros meninos e assim passar despercebido aos olhos de seu vizinho, técnico do dente de leite do clube. Um certo dia, foi descoberto pelos funcionários da Gávea e tratado como penetra e colocado para fora do clube. Porém, o garoto Julinho nunca desistiu de seus sonhos e venceu todas as adversidades. Não bastassem os treinos exaustivos na parte da tarde do dia, o menino franzino se desnudava das chuteiras, meiões e caneleiras para atuar noutra posição, vendedor de amendoins torrados. Tudo isso para ajudar Dona Camila, sua mãe, nas despesas da casa. Criado apenas pela genitora, a adversidade era grande. Mas o destino, um duro marcador, quase reduziu a pó sua vida e as de outras 9 mil pessoas que moravam na favela. Na ocasião, naquele 11 de maio de 1969, 1000 barracos na favela da Praia do Pinto, zona sul do Rio de Janeiro, viraram cinzas em um incêndio onde as causas nunca foram reveladas. Das centenas de milhares de pessoas atingidas pela tragédia, uma em especial não se curvou ao destino, Júlio César da Silva Gurjol. Sorriso doce, olhar obstinado, herança da mãe, a vida lhe colocaria frente a frente com Adílio em 1963. O garoto Adílio vendia amendoim na porta do clube e Julinho era flanelinha também, cuidava e limpava os carros. Logo passaram a nutrir um pelo outro uma forte amizade. Adílio também morava na mesma comunidade que Júlio César e foram os dois juntos pedir a Dona Alaide, que era a mãe do futuro camisa 8 do Fla, para fazer um uniforme branquinho também. Ela fez e ambos pularam o muro juntos. Julinho então apresentou Adílio ao treinador seu Rui, que precisou fazer apenas um teste para aprovar o talentoso garoto para jogar no dente de leite do Mengo. Juntos, foram galgando todas as categorias e chegaram na mesma época ao time principal. Em 1975, seu insinuante futebol já movimentava os jornais esportivos da época, embora tudo isso fosse de pouca utilidade para o técnico Carlos Froner, que insistia no esquema com o ponto esquerda mais recuado. Pela seleção brasileira, Júlio César disputou os Jogos Olímpicos de Montreal em 1976, mesmo ano em que foi emprestado ao América do Rio. Mas no América não mudou muita coisa. Júlio César foi pouco utilizado e praticamente continuou em seu triste trilho de anonimato. De volta ao Flamengo de Cláudio Coutinho, uma proposta de empréstimo junto ao Clube do Remo do Pará poderia ser um bom recomeço. A passagem pelo Clube do Remo do técnico Joubert foi considerada muito boa. Júlio César conquistou credibilidade e experiência na disputa do Campeonato Nacional.
Ele fez parte do maior time da história do Clube do Remo. Quase levou o clube paraense a Libertadores entre os anos de 77 e 78, em que ficou entre os 6 primeiros. Nesta temporada, ainda ganhou da revista Placar a Bola de Prata como melhor jogador na sua posição no Campeonato Brasileiro. Retornou ao Flamengo, onde com um jeitão de moleque e ginga de malandro, caiu definitivamente nas graças da massa rubro-negra em 6 de abril de 1979, num amistoso beneficente pelas vítimas das enchentes que castigavam Minas Gerais. Reforçado por Pelé, o Flamengo goleou o Atlético Mineiro por 5-1 no Maracanã, com Júlio César ofuscando a presença do rei do futebol com uma atuação de encher os olhos. Apelidado de Uri Geller pelo ex-técnico e jornalista João Saldanha, em alusão ao famoso paranormal que encantava o público entortando metais com o poder da mente, Júlio César era o mais novo candidato para vestir a camisa 11 do Escrete Canarinho. Uma glória apenas passageira, quase sepultada por uma grave contusão sofrida diante do Vasco da Gama. Recuperado, porém inseguro, Júlio César voltou aos gramados e demorou para apresentar o mesmo rendimento. A fim de apresentar o seu melhor futebol, Júlio César trabalhou duro e sua notável habilidade balançou o coração da galera. Sua participação foi determinante no sucesso da geração que entrou para os livros de história do clube. Júlio César faturou muitos títulos com a camisa do rubro-negro, sua fase mais produtiva no futebol. Campeonato Carioca e Especial de 1979, Taça Guanabara em 1979 e 1980, Troféu Ramon de Carranza em 1979 e 1980, Campeonato Brasileiro em 1980 e o Torneio Cidade de Santander também em 1980. Pelo Flamengo, Júlio César disputou ao todo 131 compromissos, com 91 vitórias, 27 empates, 13 derrotas e 8 gols marcados. Permaneceu nas fileiras do Flamengo até 1981, para defender o Clube Atlético Talleres de Córdoba, na Argentina. Quando indagado se ficou arrependido por ter saído do Flamengo, justamente no ano em que o clube alcançou suas maiores conquistas, como a Libertadores e o Mundial Interclubes, Júlio César falou o seguinte: "Eu não me arrependo. Eu poderia ter sido campeão mundial e da Libertadores, mas, na época, não se ganhava muito dinheiro no Brasil. Eu tinha jogado 2 partidas, mas eu não me arrependo em nada por ter saído, pois consegui dar uma casa com água para minha mãe, e isso foi o maior título. Isso não me chateia, os caras escalam o time e me colocam na ponta esquerda até hoje. Eu agradeço muito ao Flamengo. Eu passei o bastão para um belo jogador que era o Lico, que foi lá, cumpriu a sua missão e foi campeão do mundo." Na Argentina, Júlio César defendeu o Talleres e o River Plate. Mas, quem pensa que sua vida foi fácil no futebol argentino está completamente enganado. Na Argentina, a rivalidade entre as torcidas é muito grande, e isso é refletido nas 4 linhas. Dentro de campo, Júlio César é um jogador extremamente habilidoso e até um pouco irreverente, características que irritavam Los Hermanos. A rivalidade entre os torcedores dos dois países e o fato dele, na época, ser o único brasileiro que jogava no solo argentino, lhe trouxe muitas complicações, até mesmo para arrumar amizade dentro do próprio clube. Dentro das 4 linhas, a dividida de bola era muito forte com o jogador brasileiro, principalmente jogando na Argentina, na época do militarismo. Todavia, Júlio César conseguiu driblar também as adversidades no território vizinho e por pouco não jogou a Copa do Mundo de 1982, chegando até a obter a nacionalidade argentina. O nosso Uri Geller jogou também bola na Argentina, que ganhou a chuteira de ouro como melhor jogador do certame nacional. O interesse pelo seu mágico futebol era tão grande que o César Luiz Menotti, ex-treinador da Argentina, ligou para o Tele Santana e perguntou se ele iria convocá-lo. Tele então disse que não o convocaria. Quando tudo conspirava para que ele disputasse o Mundial pela Argentina, ele teve a infelicidade de tomar um carrinho por trás e rompeu os ligamentos do seu tornozelo. Retornou ao Brasil em 1983,
após aceitar uma boa proposta para jogar no Grêmio. O Grêmio contratou o craque mesmo lesionado, acreditando que ele se recuperaria da contusão, mas infelizmente não conseguiu jogar. Ainda em 1983, foi jogar no Fortaleza, onde foi bicampeão cearense. No mesmo ano, foi contratado pelo Vasco da Gama para terminar o Campeonato Carioca, onde infelizmente não teve boas atuações. Em 1984, foi jogar no futebol mexicano, defendendo as cores do Cruz Azul, onde as coisas não aconteceram muito bem. Júlio César foi levado para o México pelo falecido Dirceu, ex-jogador da seleção brasileira. Quando ele chegou no clube mexicano, só havia lugar para 4 estrangeiros e o elenco do Cruz Azul já estava completo com todos os estrangeiros. Com passagens também pelo Farense de Portugal, Atlético Paranaense e São Cristóvão do Rio de Janeiro, Uri Geller, a personificação de Garrincha, parou em 1990, após jogar nos Estados Unidos. Se formou em Educação Física e viaja o Brasil com Flamaster, juntamente com Adílio, fazendo eventos, trabalhando com crianças. Sempre que pode, ele participa de eventos futebolísticos, onde ainda procura oferecer aos torcedores o mesmo futebol vistoso dos tempos em que era um verdadeiro tormento para seus adversários.